Estamos estreando hoje um novo programa, o Justiça em Movimento. Através de reportagens nas várias regiões de Santa Catarina, vamos mostrar os aspectos mais relevantes das divergências entre capital e trabalho, que constituem o objeto da Justiça do Trabalho. A diversidade econômica e cultural de Santa Catarina permitirá que, embora esse estado seja pano de fundo de nossas reportagens, possamos dar, através delas, um enfoque muito mais abrangente, para além das fronteiras. Para melhor entender os problemas trabalhistas da região, Justiça em Movimento vai se pautar pelo princípio do contraditório, tão essencial ao direito como ao jornalismo. Nossa primeira visita será Balneário Camboriú, um exemplo de cidade turística à beira-mar, como tantas que se espalham pelos mais de 7 mil quilômetros do litoral brasileiro. Em Balneário Camboriú, também se observa o contraste entre a alta qualidade de vida dos que moram à beira-mar em apartamentos de mais de R$1 milhão e os trabalhadores que moram do outro lado da BR-101 e que se ocupam da prestação de serviços. No centro dessas diferentes realidades, vamos encontrar relações de trabalho cujos conflitos desaguam nas duas varas do trabalho de Balneário Camboriú. É nos processos trabalhistas que fomos buscar subsídios para esta reportagem do Justiça em Movimento. Devido às características turísticas da região, as maiores atividades econômicas aqui presentes são o comércio e a construção civil, e são essas as relações de trabalho que vamos conhecer melhor neste programa. Os problemas mais frequentes na área do comércio dizem respeito ao trabalho temporário, nos meses de verão. Do Rio de Janeiro. É, e veio para trabalhar aqui, para ficar aqui, morar, ou veio só para trabalhar no verão? Eu vim para morar aqui, para ficar. E esse emprego aqui, por enquanto, é temporário, é só para o verão ou tu já pretende ficar? É só para o verão. Até quando? Até o final de fevereiro. Está garantido o emprego nessa loja até abril? Até abril está garantido. E depois o que tu pretende fazer? Eu pretendo voltar para minha cidade. Balneário Camboriú, lá para o mês de abril em diante, é o período em que existem mais ações trabalhistas em Balneário Camboriú, em função justamente do fim da temporada e do resquício de exploração que teve na cidade. Empresas se instalam, contratam e, em seguida, elas deixam de estar em Balneário Camboriú. E, por vezes, quando não na maioria das vezes, deixam de pagar seus funcionários corretamente, o que acaba gerando uma ação trabalhista. Eles acham que Balneário Camboriú é o Dourado, é mil maravilhas, né? Então chega aqui, abrir uma porta e implantar um restaurante ou arrendar um determinado estabelecimento e já sair trabalhando. E na realidade não é bem assim. Agora nós não precisamos ficar tentando a localização em Balneário Camboriú ou em outro município qualquer para saber onde está esse empresário que aqui esteve estabelecido durante algum período. Agora, por meio do bloqueio que é realizado em contas bancárias, utilizando o convênio Bacenjud, facilitou muito esse trabalho e, por outro lado, também nós temos condições de dar uma resposta ao jurisdicionado, que antes recebia uma sentença, tinha o papel na mão e muitas vezes não recebia os seus créditos. A informalidade também é muito frequente nessa época do ano. Apesar do receio de muitos trabalhadores em falar sobre o assunto, Justiça em Movimento conseguiu o depoimento de uma trabalhadora que preferiu não se identificar. Quantos milho vende por dia, mais ou menos? Ah, depende. Quando o tempo está bom, 150, 200. E até quando fica? De setembro a abril, das 8 às 7. É um emprego temporário, né? Uhum. Com carteira assinada? Não. O testemunho desta vendedora mostra outro problema enfrentado pelos trabalhadores do comércio na época de temporada, que são as jornadas excessivas de trabalho, como explica o presidente do Sindicato dos Comerciários local. Chega lá, o empregado está lá das 8 da manhã e vai por necessidade, ou até mesmo para receber as horas extras. Ele trabalha 12, 16 horas por dia. Em Balneário Camboriú se pratica um horário de trabalho totalmente diverso daqueles que se fazem nas outras cidades. Por se tratar de uma cidade turística, nós trabalhamos aqui todos os dias da semana até 10, 11 horas da noite. Então, isso facilita a atividade comercial. Mas também temos aí o banco de horas, que é compensado,
mas acaba gerando reclamatório em função disso. Tem situação que nós já pegamos, por exemplo, do empregado bater o cartão ponto e continuar trabalhando. Mesmo entre os trabalhadores formais com carteira assinada, é comum outro tipo de irregularidade envolvendo a própria contratação. O empregador precisa do trabalho de imediato e, como também o empregado, precisa desse emprego. Acaba trabalhando, firmamos um contrato, muitas vezes verbal, muitas vezes por escrito, e lá na frente você vai se desafogar na justiça em decorrência de que o período que iniciou não foi aquele, para desqualificar o contrato de experiência para ir para o prazo determinado para obter maior ganho do empregador. Isso acaba gerando várias demandas na justiça do trabalho. O contrato de experiência, a meu ver, está sendo mal usado em Balneário Camboriú. Porque o empregador contrata o trabalhador a título de experiência por 45 dias ou 2 meses, e justamente é aquele período que corresponde à temporada de veraneio. Termina a temporada de veraneio, extingue-se o contrato de experiência. Na temporada seguinte, novamente contrata o mesmo trabalhador que já foi testado anteriormente e, mais uma vez, a título de experiência, por mais 45 dias ou 60 dias. Isso, o contrato de experiência, que é um contrato por prazo determinado, ele não se presta para isso. Talvez por coincidência, ou quem sabe, por conta das rápidas e sucessivas decisões da Justiça do Trabalho, todos os trabalhadores temporários de empresas permanentes do município, entrevistados pela reportagem, declararam que seus contratos estão regulares. Como é que é aqui? Emprego temporário, carteira assinada? É carteira assinada, né? Do jeito tudo, como forma a lei. Mas tem uns 6 meses, 7 meses que vai, né? É certinho, tudo legalizado. Carteira assinada. Realmente fiquei muito faceiro com o que vi, né? Pois a empresa fazia questão de ter a carteira assinada, ter uma garantia maior para ela e também para o funcionário. No próximo bloco, vamos olhar de perto o trabalho dos operários da construção civil. É logo depois do intervalo. Fique conosco.